Faz som, luz, câmera. E aí, galera? Tá muito frio. E eu tô indo ali encontrar o Calango. A gente vai pro estúdio. E vai ter uma surpresa, espero que vocês gostem. Tô indo ali na casa dele agora, tô aqui em Taquara. Tô indo ali encontrar ele. E tá muito frio. E são 8 da manhã. Ele recém saiu da cama. Mas tô indo ali. Ah, tá muito frio. Valeu. E aí, meu? Eu não ia levantar 7h30. Faz parte? Aí, galera, agora bora pro estúdio. Demora bem perto ali, ó. É logo ali, ó. Aí, tamo aqui agora. Montando. Ligando os esquemos, tudo. Eu pego os meus. Acho que vai, cara. Vai, né? Início do vídeo aí, vim gravar aqui a trilha nova, esse fundinho que tá, que vocês estão ouvindo aí, ó. Escuta um pouquinho aí. Curte um pouco. Então, a gente tá ouvindo aqui também. Então, esse fundinho que vocês ouviram aí é uma coisa bem clean, é uma coisa que eu gosto bastante. É uma coisa que relaxa, que eu gosto de falar, conversando com uma música calma. E a gente gravou uma bem agitadinha também, pra quando eu for falar de edição e tudo mais, pá, essas coisas. Cara, eu pensei em gravar isso, eu tenho meu estúdio lá em Caxias, mas eu quis gravar com o Christian, porque meu parceirão, e o cara manja muito na guitarra, se você não conhece, você deveria conhecer. Foi muito bom, cara, tá louco? A gente veio aqui numa manhã, passou a manhã aqui gravando, foi muito bom. Foi divertido pra caramba, vocês puderam acompanhar, teve algumas coisas. A gente zoou bastante, por isso que é bom trabalhar com música, porque a gente pode, né, se divertir mais do que... Não, nem é trabalho, né? Não puxar mais trabalho. Daí a gente tava tentando pensar num como fazer um vídeo. Aí me veio esse insight de fazer assim, essa gravação com ele. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Pelo menos eu gostei muito. Tu gostou? Gostei, cara. Achei que ficou da hora, assim. Vai combinar com o seu canal, eu acho. Espero que vocês gostem, cara. Sei lá, uma vez a gente tava conversando também, a gente pensou até em gravar um vídeo. E falar sobre, tipo... A gente começou a gravar o vídeo. A gente começou a gravar o vídeo. A gente gravou o vídeo, na verdade. É, a gente já gravou. Só que daí eu ficava olhando assim, a câmera tava gravando. Daí do nada a gente se esqueceu e foi fluindo o assunto, fluindo. E quando vê, passou. Tinha gravado metade. Gravou só metade e a gente ficou conversando. E eu só segurando a câmera aqui, né? Sofrendo. A gente conversou sobre a profissão, sobre a minha profissão, que eu gostava muito da música, mas acabei indo pra área do vídeo. E ele que faz música, né? A gente chegou numa conclusão, né? Até que eu gostei muito. Tava conversando, que tipo, que a mensagem até ia ser pra deixar, não pensar tipo, ah, vou fazer música, não vou ir porque não vai dar certo, ou não vou fazer tal coisa porque não vai dar certo. Não pode pensar no teu negócio, não, ou pensando no que ele vai te dar de volta, o que ele vai te dar de lucro, não sei, acho que é. Tipo, faz porque tu gosta, entendeu? Se é uma coisa que tu gosta, vai lá e faça. Eu gosto muito de música, mas vídeo me atrai mais. Já o Christian, uma música é uma coisa que tá nele desde pequeno. Não, e tem um outro detalhe, assim, eu acho que não interessa a área que tu atue, assim. Atui. Só que tu... Eu atui. Arroba atui, Braga.
tá aí. Só que interessa fazer bem feito. Não importa a área. Isso que o pessoal fala assim, ah, mas tal área não dá dinheiro. Cara, não dá dinheiro se tu não fizer direito. Então não... Seja um advogado. Não seja advogado. Pra fazer direito. Fala. Bah, piada. Péssimo. Ah, não, falando sério assim, o pessoal, ah, sabe... Música não dá dinheiro, vídeo não dá dinheiro. Cara, depende de como tu trabalha. Trabalhando bem, dá dinheiro. Tem que se esforçar na tua área. E tem o outro detalhe, que é o que o Júnior tava falando. Se tu tem o teu trabalho, não ganha tanto dinheiro, mas é feliz com o que tu faz, ao meu ver, vale mais a pena do que tu fazer pro resto da vida algo que tu não gosta, ganhando dinheiro. Mas às vezes tu acaba sacrificando família ou outras coisas. Eu acho que o dinheiro não é a única coisa aí. Tu tem que pesar muito bem isso. É, tem que ter... Bom senso. Tem que estar muito bem pensado. Então, cara, tipo, é isso aí que a gente tá falando. Eu já conversei com duas pessoas que elas falaram, tipo, ah, que estão estudando já, fazendo, já estão fazendo seu curso já. E não é uma coisa que elas gostam, não é uma coisa que, tipo, eu falei, o que tu gostaria de fazer mesmo, entendeu? Ela falou, ah, eu gostaria de ser cabeleireira. Bem não, mesmo. Eu, tá, meu, então vai fazer um curso, vai, entendeu? Vai atrás do que tu quer, tu vai gostar. Aí ela, ah, mas não sei, pode não dar muito dinheiro. Cara, olha a tua cabeça, entendeu? Já tá pensando na profissão. Tipo, o cara vai ser músico, ah, vou fazer música, mas não vai ter dinheiro. Cara, se tu pegar e montar uma escola, tu começar por baixo, é só tu ter a visão e querer fazer o negócio acontecer, né? Isso aí é importante também. Se destacar do, alguma coisa diferente do que todo mundo tá fazendo e fazer totalmente diferente. Claro, não fugindo do propósito, né? Vai se destacar e tu vai se dar bem na tua área, não importa o que for. Se tu for catador de lixo, pode fazer alguma coisa diferente. Não sei se dá, mas acho que dá. E se destacar lá também. Eu, caso você queira ser um catador de lixo. Você pode virar o motorista do caminhão. Sem qualquer área dá pro cara dá pra crescer, se destacar, né? E dá pra crescer. Não tem faculdade que, caralho, que não vai dar dinheiro. Faculdade não dá dinheiro. Tu gasta dinheiro na faculdade. Mas era isso, gurizada. Gurizada. Golor. Espero que tenha ficado uma mensagem pra vocês. De qualquer forma, sempre deixar uma mensagem. Espero que tenham gostado. E a dica é essa, cara. E fica a dica aí, ó. Faça o que você gosta e seja feliz. Que é isso que é o que importa. Queria agradecer ao Christian. Pô, cara, prazer, velho. A gente terminou de gravar agora a trilha. Espero que vocês gostem da trilha. Da outra também. A outra eu vou usar no próximo vídeo. Sigam lá as redes sociais. Ah, se inscrevam no canal Coral dos Adolescentes do IAC. Então vai ficar aqui, ó. É Casa do Louvor Vivo. Tá, se inscreve lá, que é o canal do Coral dos Adolescentes, que é onde eu toquei por muito tempo, junto com ele. Onde eu toco até onde hoje. Onde ele toca até hoje. Às vezes eu toco, né? Eu não saí ainda. Se inscreve também no meu canal, ative o joinha pra você não perder nada, como sempre, né? Nas minhas redes sociais também, no meu Instagram, que vai ficar na cara do calango aqui, ó. Tá? Se vocês gostarem desse estilo de foto, vai lá e se inscreve, se segue lá. E também agora no meu aqui, ó, o do calango. Se inscreve no Instagram do calango também, que ele posta as coisas do dia dele, né? Como eu posso. É o meu, da minha vida. É o Instagram dele, vai lá. Se vocês querem, se inscrever no Facebook. Onde é que vai ter o Instagram? Aqui, ó. Ah. Aqui, ó. Aqui, ó. Ou aqui, ó. Ou aqui, ó. É muito legal ficar brincando com essas coisinhas. Como eu edito, eu posso não colocar. Põe aqui, ó. Não botei. Agora eu vou botar tudo. Aí, irmão. Era isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente fez essa trilha aqui com carinho pra vocês. Pra vocês terem esse clima gostosinho, né? Pra gente conversar legal. E vamos lá, vamos proclamar pro mundo inteiro ouvir, né, cara? Quem é videomaker, quem tá, quem tá ligado aí. Quem tá ligado aí. Canvideiros, é isso que eu tinha pensado. Eu ia chamar os caras, meus seguidores, de canvideiros. De canvideiras. Das videiras. Dos... Tchau, galera. Tchau. Mas é, eu anotei no celular. Eu canvideiro. É que falaram pra falar assim, Johnny Lovers. Ah, coisa de gay. Aí vai ser canvideiros. Falou canvideiros? Canvideiros mais gente, espera. É isso aí, galera. Proclame aí pra todo mundo aí. Fale pro amigo, envie o vídeo pro amigo também, se gostar. Vai ter o vídeo com o Strike, que é da turnê. Vai ter vídeo de como eu editar passo a passo, como eu faço as introduçõezinhas dos meus vídeos também. Vai ter muito vídeo. E a gente só vai crescer. Tô muito feliz com a repercussão do canal. Tá muito bom. Logo, logo veremos o canal de Christian Gomes. Aqui há algum tempo aí. Em algum tempo, mas vai ter. Vai ter. Eu tô metendo muita pilha pra que isso aconteça. Vou falar de câmeras. Não, esse é um canal de música. A gente tá elaborando ainda, vai demorar um tempo, mas vai sair também. Quando sair, o Johnny avisa vocês. Então era isso, galera. Tinha que finalizar esse vídeo há muito tempo. Cada um que finaliza o vídeo, vê se ele sabe. Como é que acaba? Não sei. Vai... Como é que é? Não sei, velho. Tu que sabe. É tu que sabe, o canal é teu, pô. Mas é muito fácil. Vai som. Vai som. Ah.
Tem que ter uma? Vai som. Vai luz. Vai câmera. Era isso? É isso. Achei que ia errar. Não, só que não tem os vais. Os vais não vai. É, vai som, luz, câmera.